Opa, boa noite, 86. Boa noite, carequinha. Como é que Estamos você ao tá? vivo. Estamos ao vivo e a cores para todo o planeta Terra. Como é que você tá, irmão? Suave na nave? Tô bem, graças a Deus, bem. Pô, hoje deu uma beliscadinha no joelho, hoje no treino, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Mas é grave? É para se preocupar com o corre ou Não, não? vou fazer uma ressonância amanhã, vamos ver qual é que é. Chutei um toco, dei mole. No treino, pai. É muita vontade, mas não vai ser nada, não, se Deus quiser, mano. Boa noite pra tudo. Hã? Faz parte. E você, tudo Faz bem? parte. Correria, né? Tá correndo Mano, bastante, né? correndo muito, campeão que se pá essa semana. Na moral, ganhar é bom, hein? Pode ser Ganhar é bom, né? lá de cima ou lá de baixo. É até bom demais ganhar, mano. Você é louco. Que legal. Foi campeão com esse pau onde? A Recopa aqui, velho, a gente tinha perdido pros caras, perdemos pro Ajax a final da 1º de maio. Aí a gente ganhou o CDM, aí o Fabiano, que organiza dois campeonatos, ele faz a Recopa. Aí a gente queria pegar os caras de novo, né? Aí a gente pegou os caras, aí dessa vez deu nós. Deu certo. Muito legal. Estamos ao vivo, né? E hoje, de espécie, foi difícil, hein? Foi Foi difícil, né, velho? difícil conseguir falar com a assessoria desse cara. Cara, seja muito bem-vindo, ele. Vestiário hoje de número 26, correto? Correto, 26. Hoje mais um craque do corre da bola pesada, um fenômeno. Geração 86, 86 também. Seja bem-vindo, Daniel Japonês, cracaço de bola. Muito obrigado aí pelo convite, tomei a careca, satisfação. Acho que foi o convite mais rápido aceito, né, Oito? Pô, você falou, vamos chegar, já concordei, só acertamos as datas e aqui estamos. Pô, se Cê é meus louco. irmãos me falar não, meus amigos me falar não, aí eu tô perdido. Verdade. Obrigado pelo convite já. Oh, obrigado por aceitar o nosso convite já. Porra, é uma honra muito grande pra gente poder ter um atleta como você, um jogador com a tua história, com a tua qualidade, uma pessoa incrível. Porra, vai ser muito legal. Você que é um cara aí que não é um cara que tá muito nas redes sociais, então muita gente tem muita curiosidade para saber muita coisa do japonês. E hoje chegou o grande dia, tirar as dúvidas. Saber um pouco da tua história, da tua trajetória, resenha de vestiário. Eu sou low profile, né? Sim, eu fico na minha, mas quando precisar é só chamar que acho que a gente pode passar alguma coisa aí pro pessoal que gosta de futsal, gosta do esporte e da vida, né? É isso. Da hora. Ô, Japa, primeiro, antes de começar a resenha aqui, a gente esqueceu de falar que o Luizão tá com uns problemas particulares lá, ele não conseguiu estar tá com a gente hoje, né? Então, Desfalque, pô, desfalcado, desfalque, gente. mano. Estamos sem pivô hoje, hein, velho? Dava Sem aí, mano. pivô, é foda, hein? Ainda Sem bem pivô. que a gente tá com os ambidestros aí, tem um goleiro pra segurar o refrão. Não, da hora. E já, o 86 começou uma resenha, né? Falando aí, você falando que é low profile e tal. E, tipo, mano, você nem deve saber disso, tá ligado? Mas quando eu entrei na faculdade, vocês estavam na mesma faculdade que eu, tá ligado? Você fazia publicidade lá no Mackenzie, né? E eu Certo. entrei no Mackenzie ali em 2007, se eu não me engano. E mó galera falava de você, tá ligado? Na Atlética, nos jogos ali, mó galera, mas mó galera mesmo falava de você. E o da hora do vestiário é que hoje a gente tem a oportunidade, tipo, de contar de você, do atleta ter o um microfone, a gente trocar uma ideia e muita gente curte seu trampo, muita gente curte sua carreira. E lá atrás, mano, lá em 2007 e tudo mais, acho que ali, acho que 2008, se eu não me engano, 9, ele já tava no Barbosa. E você, tipo, era meio que uma referência para mim, tá ligado? Porque eu tava na facu que você estudava, a galera, mano, todo mundo falava de você, falava super bem de você. Eu falava, pô, mano, tô no corre aqui e tal, correndo atrás, indo atrás, batalhando e papapá. E eu sempre tive você assim como uma referência, porque eu falei, pô, mano, se ele conseguiu, saiu daqui e chegou lá, mano,
porra, dá pro carecão também, tá ligado? Não cheguei metade do que esse homem chegou, mas a gente conseguiu brincar um pouco, né, velho? Então eu tenho um carinho muito grande, assim, por você. E é muito legal você estar aqui com a gente, velho. É, não, é bom saber dessas histórias, né? Porque realmente não chega até mim, né? Eu sabia que você fez Mackenzie até pelo Vinícius, que é um grande amigo nosso, né? Oito, ele jogou, foi profissional, fez muito tempo Mackenzie, ele contava. E até falando em faculdade, assim, foi uma época maravilhosa. Eu, infelizmente, não consegui terminar, né, o Mackenzie, mas eu lembro muito bem, os jogos universitários são bons, né, careca? Demais. Tem todos, tem algumas coisas, né, assim, que seduzem, né, mas foi muito bom. Joguei um Juca, a gente ganhou, fez história aí, pô, eu lembro com a maior satisfação. Eu não deixo esses títulos assim, já conquistei alguns, né, na minha carreira. Mas esses aí marcam realmente, viu? Todos marcam, né? Cada um da sua maneira. E os títulos universitários também. Eu fui campeão brasileiro universitário, inclusive, pela Unip. E no Mackenzie eu também consegui ganhar o Juca, né? Ganhar a série bronze da FUP, é A isso, FUP, isso, a né? FUP. Isso. Então, eu fui muito feliz também nesse âmbito. E fico feliz em saber que tem essas histórias. Sou referência. Então, eu fico lisonjeado aí, careca. Da hora, mano, da hora. Mas é papo sério, Ô, esse careca, cara tinha muita moral lá, pai. para quem não sabe, o Daniel japonês, ele é aquele típico jogador, jogador mesmo. Tipo assim, aquele cara que começa na base, é craque no salão, é craque no campo. Então, eu joguei, conheci o Daniel lá no Sub-17 do Banespa, né? Em 2001 eu cheguei lá. Então. O Sub-17 era primeiro e segundo ano, a gente era 8-6, primeiro ano de infanto, e o Daniel era um fenômeno já no Sub-17, então ele era primeiro ano do 17 e já jogava titular, tinha muita moral. Só que o Daniel também jogava campo na Portuguesa, né? Então, Pode crer. naquela época, a Portuguesa sempre foi a menina dos olhos de ouro de todos os atletas de São Paulo, né? Então, a base que a gente gostaria de jogar, não era, lógico, os times grandes ali, São Paulo, Corinthians, mas a Portuguesa era que brilhava os olhos. E o Daniel foi jogador ali do Sub-17 da Portuguesa. Então, Dani, conta pra gente desde ali como começou a sua trajetória no futsal, essa transição do campo, de ter sido também jogador de campo, quando foi, até quando foi a transição. E aí de lá a gente nunca mais jogou junto, né? Só jogamos contra. Depois conta como foi a sua trajetória aí, por onde você caminhou durante todo esse período. Conta pra gente um pouquinho. Então, eu vou lá pro além, né? Para as profundezas, que eu tô ficando velhinho, né? 8-6. Chegou, né? Tá batendo na porta. Cara, o pessoal já olha com desconfiança, né? Mas o Peinho ainda vai. Esse ano ainda tem coisa pra Mas, ele. ô Japa, você tem a idade do 86, assim, mas tem a diferença grande entre você e o 8, né, mano? Eu quero colocar uma foto minha e a dele, mas vocês perguntam, e aí? Quem é 86? Quem é, sei lá, faz uma enquete polêmica aí. É que eu já, pai, eu andei, eu peguei mais sol, né? Eu peguei mais estrada de chão, entendeu? Caminhada foi longa, você tá ligado? Vai, já, segue. Aí, não, eu comecei no Taboão da Serra, no Fraldinha. Até às vezes eu não conto essa parte por esquecimento, mas comecei no CATS, Taboão da Serra. Meu pai sempre incentivou muito, aí eu acho que eu levava jeito, né, quando pequeno. Então não tinha time federado no Banespa, no caso, né? E eu fui pro CATS, a gente foi vice-campeão, era a série prata. Eu comecei lá. Depois eu fui pro Banespa. Eu sempre joguei futsal no Banespa e campo também, que tinha um time lá. A gente jogava. E não sei, a transição assim, eu fui fazer uma peneira no São Paulo. Aquelas peneiras que ninguém passa, né? Que é quase impossível passar, que todo mundo já é carta marcada. Eu não sei como eu passei. Aí eu comecei jogando no São Paulo no futebol de campo com 11, 12 anos. De lá
Tive aquela história triste, né, que a gente sempre tem no futsal. Fui mandado embora de São Paulo. Eu era franzino, assim, na base sempre se sobressai, infelizmente, né, que já tem força, já pegava aqueles cara que vinha de sei lá da onde, tinha 3 metros de altura, o dobro de força que a minha. Não deu certo, fui para a Lusa. Aí sim eu fiquei 3, 4 anos na Portuguesa, e como o Oito falou bem, a Luzia na época, a base, pô, era temida, né? A base da Lusa, sempre apareciam grandes jogadores lá. Eu tive essa felicidade de fazer parte durante esse período. Eu jogava, sempre conciliei o futsal com futebol de campo. Aí, com 17 anos, eu parei de jogar futebol. Eu fiquei meio desiludido, assim, tava numa fase. É uma fase difícil das nossas vidas, né? Assim, adolescência, aquela correria, tinha todo dia ir para lá estudar. E aí sim eu vou contar a história triste de empresários, treinadores, muito esquema, é tudo, sabe, é cansativo mesmo. Acho que eu não É tinha maturidade. sujo, né? É sujo, né? Eu já com 17 anos na portuguesa, você já tinha empresário? Como que era? Eu não tinha. Até eu vou contar uma história que contei para muito pouca gente. Com 16 anos, eu estava jogando lá, e um treinador, Fernando Gaia, lá na Portuguesa, ele até falou assim: "Ah, nossa, você tá bem", para você ver como era esse mundo. Você, nossa, joga bem, tá bem. Ah, eu batia pênalti, batia, tava muito bem, fazia gol. Ele falou: "Só que você sabe que você tem que jogar duas vezes mais, né, que os outros". Aí eu olhei para ele, é um moleque, né, inocentão. Ele falou: "É, porque você é japonês, o pessoal tem essa desconfiança". Ele falou assim para mim. E na O hora, louco. caiu como uma bomba. 16 anos, eu falei: "Cara, eu acho que eu tô no lugar errado, né?". O treinador falando isso, e eu via acontecendo, né? Milhares de coisas semelhantes. Eu, titular, do nada reserva, chegava uma leva, ia para o terceiro time. Aí eu já não. Assim, na época eu já não estava me reconhecendo mais, até como pessoa, né? Como ser humano, fazendo coisas equivocadas, até no caso. E eu falei: "Não, eu vou continuar jogando futsal. Porque aqui pelo menos eu tenho meus amigos, tô em paz comigo mesmo, vou estudar e vou levando". O futsal nem fazia parte dos planos mesmo, era ser jogador de futebol. Acredito que a grande maioria de nós, né? Porque o futsal é pouco divulgado, apesar de ser um esporte apaixonante. Infelizmente, a mídia é pouca, ninguém, dificilmente alguém sonha em ser jogador de futsal, né? Sendo bem sincero. E foi isso, mais ou menos, a trajetória. Aí o futsal eu conciliei com os estudos. Quando eu cheguei no profissional, primeiro ano, foi nessa época que eu parei, quando eu comecei a jogar contigo, 86. Aí o Miltinho, primeiro ano, eu estava no terceiro colegial, ele chegou. E, claro, com a transição do campo, eu estava voando, né? Forte, usava o braço e, pô, eu tava acima mesmo, fisicamente, além da técnica, habilidade. Aí o Miltinho gostou, primeiro ano já me colocou para jogar. Aí foi que eu falei: "Bom, vamos ver no que vai dar", né? E fui levando mais a sério o futsal. Ô Japa, no primeiro ano que você tava no 20, o Miltinho já te colocou para jogar na Vita, é isso? Lá no Banespa? Quando eu tinha 17 anos, eu tava no terceiro colegial. Eu lembro, o Miltinho. Eu estava muito bem, era artilheiro do time lá no Banespa. Aí, quando eles descansavam os mais velhos, né? Na época o Banespa era um timaço, tinha Manuel Tobias, Sim. tinha pô, Índio, pô, era só craque. Só que, claro, quando tinha jogo da Liga, eles poupavam alguém no estadual, daí eu ia para o jogo. Só que eu fui indo bem, e no meio do ano o Banespa acabou. Saíram vários jogadores e ele gostou de mim, e eu fiquei jogando até o final do ano. Assim, jogando mesmo, jogava bastante tempo com ele. Caramba, velho, que da hora, mano. Eu queria ter tido essa oportunidade, tá ligado? De ter convivido com esses caras, de ter batido uma bola treinado, porque os caras são bons, né?
Os caras são brabo, né, Oito? Mas no treino mesmo, você vê o quão bravo os caras são, né, mano? Porque ali, você vê os treinos do Marcelo, por exemplo, ali no Real, tá ligado? No Real não, no Fluminense. Os domínios do cara, a qualidade dele de driblar, de passe, né, mano? E você conseguiu. Você conseguiu, não? O que que você pega, assim, de mais importante desses caras, ô Dani? Nessa fase, assim, né? Tipo, porque você vem de uma decepção, né? Porque era o seu sonho, aí apareceu o futsal para você. Só que, tipo assim, você tava no meio dos melhores e dos maiores da modalidade, né, mano? O que que você lembra, assim, de como foi esse período? O que que você conseguiu aprender e sugar um pouquinho para que você leva pra tua vida? É, eu tento assim, eu vejo as referências, eu tento aprender com todos, né? Eu vejo o que eu posso aprimorar no meu jogo. Eu sempre fui muito observador. E eu vi esses caras, eles eram referências no futsal, só que na época eu tava meio desiludido mesmo, assim. Eu não. Foi meio a referência por. Eu sempre ver, pô, esse cara é bom, ele faz isso bem, ele chuta bem, ele defende, eu posso melhorar nisso, mas. Eu pego essas referências, viu? É, nessa época, realmente eu não estava me fixando, né, nessa parte de melhor. Eu fui aprendendo mesmo, na prática, que nem você falou, nos treinamentos, porque como o meu time me colocava, confiava em mim, acabava treinando com eles. Isso é uma evolução muito grande, né? Treinar com os melhores. É o que você falou, realmente você percebe. O quão bom o cara é. Então, foi a evolução, assim, observando e treinando com eles, praticando, né? Porra, bom É, demais, e velho. o Bares sempre teve uma escola, porque ali o Dani tá falando do sub-20, né? Quando ele aí jogou um ano antes no sub-17, e aí depois do 17 eu fui pro campo, daí eu fui me aventurar por lá. E só que no 17 o Banespa era a base da seleção brasileira. O Banespa já era a base, então já tinha Cime, Falcão, Betão, Saad, Clemilton, Ô louco. Betão tinha jogado 2001, Ney Cego, meu, era muito jogador, muito André Beck. Então eu não sei se o Daniel via os caras jogar. Eu no sub-17, como eu pegava carona com os caras, ali às vezes pegava carona com os caras do adulto que morava mais lá para Zona Norte e o Banespa lá na Zona Sul, para quem não conhece. Então, essa transição, às vezes eu pegava carona e ficava assistindo o treino dos caras. Então, era muito jogador. Ah, quem jogou no Banespa nessa época realmente viu os melhores da modalidade ali, tanto no Banespa quanto os clubes que vinham de fora. Então, realmente o Banespa foi uma escola do caramba pra gente que teve a oportunidade de passar ali. Puta privilégio, hein, Japa? Não, inclusive eu vi, ó, para você ver, eu joguei sempre no Banespa, eu vi a final Banespa e Atlético Mineiro. É, Nossa. no 99 eu estava presente nessa final. Que foi empate, se eu não me engano, aí o Atlético tinha um time. O Banespa já era um timaço. Mas o Atlético era sacanagem, né? O Era time. marvado. Esse Atlético, acho que era o Atlético do Vandão, não era? Eu tô falando besteira, não sei. O Vandão era do Vasco, enfim. Mas o. Lenísio, tinha Manuel Tobias, era. Absurdo, absurdo. Porra, Dani, da hora, mano, da hora. E o Miltinho vai, te pega, te recruta ali, aí os caras saem. Você começa a ter mais espaço, né? Você ficou o sub-20 inteiro ali no Banespa ou você deu uma. Eu sei que você. Eu acho que você jogou no São Paulo também, né? Você deu uma Não, rodada. Como é que foi ali essa o Miltinho transição? saudoso, né? Eu devo muito a ele, assim, eu sou muito agradecido, porque eu aprendi muito com ele era um grandíssimo treinador, né? E daí ele confiou em mim, mas no ano seguinte chegou o Tuca, chegou foi uma mudança grande na filosofia do clube. Aí eu fui rebaixado para juvenil de novo. Eu era o que mais jogava, essas coisas acontecem, né? Para testar, às vezes. Tinha que ser, você tinha que ser duas vezes melhor, te falaram, né, Japa? Não existe negócio desse, né, cara? Para Aí testar a fé, né? Isso é é, não legal, existe. cara. Sempre estão testando, né? Aí, mas a gente não para, não. Continua. Aí eu realmente, esse ano, o ano seguinte, eu não joguei pouco no profissional, era só quando precisava, e olhe lá.
É, foi também foi a vez também a desilusão que eu falei. Daí eu entrei no Mackenzie e pô, eu tava bem adaptado, gostando da faculdade, comecei a jogar lá e eu Conheceu aquele mundo das ilusões, né, Japa? falei, acho que tá bom aqui, Olha, né? rapidão, vamos só, deixa eu parar aqui. Imagina 8-6 com nós no Juca, mano. O que que você acha que esse homem era capaz de fazer? Pô, se ele entrou com o skate no jogo lá, meu, na Arena de Araguaia, imagina no grupo ele. Meu Deus! Eu não Oi, sei, mano. teve uma. Teve um que eu colei, o maluco, ele comprou. Tipo, mano, hoje em dia mudou, né? Hoje em dia o mundo é outro, né, velho? Hoje em dia, tipo, mano, né? Se acontece um negócio desse numa festa universitária hoje, imagina o BO que ia dar, tio. Polícia, coisa toda. O cara foi na avícola, comprou uma galinha, mano. E ele andava com a galinha em todo lugar, tá ligado? Como se fosse um cachorro, mano. Tá ligado? O cara colocava, dormia com a galinha dentro da barraca. Mano, louco, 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 louco. É, tipo, é disso pra mais, tá ligado? É que tem coisa que a gente não pode falar. Na festa universitária é doideira, pai. O oito gostou da ideia, de porra, Não Sim, deu, não nada. deu. Vivi outras aventuras, né? Pode ir, já. Não, onde a gente estava? Até me perdi aqui. Tava falando do Miltinho que trocou com o Tuca, aí você começou. Foi a segunda desilusão sua. Ah, teve várias, né? Temos várias na vida. Aí eu falei, não, vou estudar, tava bem no Mackenzie, curtindo, né, fase. Imagina, você fez o tempo, um tempão em Mackenzie, você sabe, é bem, a época de faculdade é muito boa. Aí mais uma vez apareceu o Miltinho na minha vida. Eu já tava também, falar, ah, vou jogar futsal. Porque realmente aí no Mackenzie ganha a bolsa, aí você acaba fazendo essas coisas, né, relacionadas, e o futsal ajuda, acaba ajudando. Só que daí o Miltinho, ele falou, não, você tem que vir para o Minas. É, ele foi até a minha casa, que ele viu que eu não tava muito afim, né? Na época não tinha WhatsApp, essas paradas, tinha que ligar, era um trampo, né? Aí ele foi lá em casa, ele é de Guarulhos, imagina, eu morava no Jabaquara, fez o rolê lá, foi lá, apareceu. Falou, vou. E Caraca. apareceu. Falou, ó, você vai ano que vem, tenta mais um ano e depois você vê. Se que voltar, você para a sua faculdade, se não. Cara, ele me pegou realmente pela mão. É incrível. Daí eu fui para o Minas. Aí lá eu falei, vamos dar mais uma chance para mim, né? E aí eu já coloquei, já fui sendo mais profissional, né, no caso. Então foi bem isso. Daí eu joguei no Minas, voltei para o São Paulo. No São Paulo eu fui para o São Bernardo. E no São Bernardo aí apareceu também outra pessoa que me ajudou muito, Serginho, goleiro, careca, o velho, né? Cara sensacional, ó, eu não tenho nem palavras assim, o cara que podia ser assim, a maior, né? Pô, o cara melhor do mundo. Ele era o mais humilde, pô, sempre apoiando. Falou: Ó, eu tenho uma barca para você. O Carlos Barbosa, já falei com o Rudi e tal, tá tudo certo. Ele confia em mim. Aí foi o vai ou racha. Eu falei: Não, agora é minha hora, vou arrebentar, vou para um time grande e não tem volta não. Agora, aí eu realmente. Encarnei, eu vou viver disso e foi assim que realmente foi assim, né? Que eu fui para Barbosa e quando foi que eu tive meus anos. Aí decolou, né, irmão? Aí chegou no Aí grande time foi. tradicional do futsal brasileiro. E ali foram quantos anos, Carlos Barbosa? 7 anos? 6 anos? 7 anos lá, aí de lá Inter, Movistar, Barça. E voltei para o Jack e agora no Corinthians. Caramba, cara, Caramba, que gente. legal. Que trajetória, hein? Oito. Ele simplesmente jogou no Carlos Barbosa, a equipe mais tradicional do futsal brasileiro. Ele foi pro Inter, porra, time mais tradicional do planeta Terra. O Barcelona dispensa comentários. Volta pro Jack, que hoje praticamente é o time mais estruturado do país. É, se eu não estou enganado,
Praticamente não. Eu acho que o Jack hoje é o time mais estruturado do Que mais futsal brasileiro. investe. Hã? Que mais investe. Que mais investe. E aí, porra, sai do Jack e vira mais um louco no bando de loucos. Porra, É muito caralho, louco. É muito que coisa, louco, Ita. que caminhada linda, hein, meu? É, e tipo assim, a gente tá falando isso aqui numa resenha, você tá comentando aí em 1 minuto, mas imagina segunda a segunda, durante quantos anos isso aí já? Isso aí a gente deve estar falando em 2008, 2009, certo? Então, tipo, imagina de segunda a segunda, convivendo com os melhores, enfrentando os melhores, treinando com os melhores, trampando. Um monte de gente chegando para tentar roubar o lugar dele, o espaço dele. E não é que ele jogou no Inter, ele ganhou tudo no Inter. Aí ele vai pro Barça, né? Não é que ele Ele jogou no foi Barça, ele ganhou protagonista, tudo. diferente. Sendo protagonista, tá ligado? Vai pro Barça ganhar tudo lá também, tá ligado? Então eu fico imaginando o quanto de conhecimento que tem dentro dessa cabecinha aí, o tanto de coisa que esse cara pode fazer pelo futsal, tanto de coisa que esse cara pode fazer pela molecada, né? O tanto de coisa que esse cara pode fazer por quem estiver ao lado dele, assim, tá ligado? É muito doido. Você falou já, porque quando você vai pro Barbosa, você entrou naquele vai ou racha, tá ligado? E eu passei ali pelo Sul, eu joguei no Atlântico. E é realmente outra escola ali, é realmente outra cultura. Eu queria ter passado no Atlântico mais novo. Eu queria ter tido a oportunidade de chegar lá para jogar no Galo ali com 21, 22 anos de idade, porque eu acho que os meus hábitos seriam diferentes, tudo seria diferente no meu de atleta, assim, tá ligado? E o quão grande foi, assim, a diferença sua nessa parada que você fala, que você vai e fala assim, ou vai ou racha, tá ligado? O que é esse vai ou racha, assim? Qual foi a decisão e atitudes, assim, que você tomou? E o que foi que você aprendeu ali nessa época de tão importante assim no futsal gaúcho? É, esse vai ou racha também, eu já estava um pouco mais maduro, né? Porque a gente acaba se desiludindo com a vida, com o esporte. Só que também a gente acaba usando como desculpa, né? Muitas vezes. É, usa como muleta. É, às vezes as coisas não estão andando, você fala, mas sempre porque falta isso, falta. E nessa hora eu falei, cara, é comigo. Eu sabia que eu tinha condições, né, de desempenhar o futsal em alto nível. Eu tinha eu tinha convicção, porque eu via, né, eu treinei com os melhores, não deixava a desejar para ninguém, mas eu não sei, eu sempre tive parecia que tava bom, né? Só que quando chegou o convite do Carlos Barbosa, eu pensei, cara, eu vou para o lugar mais tradicional do futsal, né? É, como você falou, eu estava numa idade, já não era tão novo, eu tinha 21, era novo, mas era hora de me firmar de vez, ou vai ou racha, e eu coloquei isso na cabeça. Era ainda a desilusão do campo, você ainda trazia isso ou não? Não tem nada a ver. Um Não, pouco. era mais porque chega assim, não era o futsal era um complemento, né? Assim, eu não estava levando como a minha profissão. Porque realmente, por exemplo, antes de ir para Barbosa, eu estava na Unip. Eles davam a bolsa integral, aí eu jogava, tinha um salário legal lá no, na equipe. Então, pô, para mim, estava bom. Era uma vida, treinava uma vez, né, por dia, ia para a faculdade, tinha o meu dinheiro, estava bom. Só que realmente eu ia estagnar. E chegou um momento que eu falei: ou eu vou viver assim. É por aqui, o futsal vai ser realmente um complemento e eu vou buscar minha carreira fora dele. E quando apareceu Barbosa, parece que deu aquele clique, né? Foi uma mudança de chave, porque eu falei, ou eu vou ficar enrolando a minha vida inteira, né? Falando, ah, eu jogo bem, eu sou bom, mas não me dedicando muito. É igual o Careca falou perfeitamente. Essa mudança para Barbosa realmente aconteceu o que você falou. Eu comecei a me dedicar, prestar mais atenção nos detalhes, até a alimentação, descanso. A cidade propicia muito isso, que é uma cidade pequena. Então, foi o lugar ideal para eu desenvolver o meu futsal e conseguir alcançar a excelência, né?
E que excelência, né, velho? Era muito. Jogou o fino da bola no Barbosa. Deus que me Ô, Japa, e ali no Barbosa teve um cara assim que fez assim como o Miltinho, que fez assim como o Serginho, um cara assim que pegou, deu a mão pra você, falou, porque a gente sabe também, né, ô Barba, se a gente entrar numas barcas aí e colar com os caras errados, irmão, você não dura 6 meses no lugar. Não, com toda também certeza. Tem isso, né? Com toda certeza. No futebol eu não tive essa, né, essa ajuda, não, no Barbosa foi igual, quando eu cheguei lá, engraçado, porque ninguém me conhecia, né, chegou um japonês lá, será que ele joga bola, esse cara? Aí o Rudi realmente apostou em mim, aí o pessoal brinca que na primeira semana, é que eu tava muito decidido, né, eu falei, cara, eu vou chegar chegando. Chegou na primeira semana, eu comecei a correr lá que nem louco, fazer umas coisas, daí falou que o Jarico também foi, falou, caramba, da onde saiu esse japonês aí? Ele tava escondido, pelo amor de Deus. E ninguém me conhecia. Aí sim, o Rudi me deu total apoio, o saudoso também, Rudi, né? Ele me ajudou muito, são pessoas assim que marcam a nossa vida e parece que tem que estar lá, né? Tem que estar lá no momento certo, e eles me ajudaram muito, viu? Eu sou muito grato a todos que passaram, a todos, 86 que passou no Infanto, a todos, eu não esqueço de ninguém, eu posso não nomeá-los todos, assim, né? Porque é muito difícil, a nossa trajetória é repleta, mas eu agradeço todos têm algo a passar, desde os jogadores, a comissão, eu sou muito grato. Porra, da hora, mano. Da hora. Isso é educação, isso vem de casa, né, Oito? Né? Mano, eu curto muito. Eu gosto demais de quando eu vejo pessoas assim com um sentimento de gratidão, assim, né, velho? Porque o mundo que a gente vive hoje, assim, né, mano, é muito louco. É todo mundo querendo passar a perna numa pessoa e tal. E às vezes a gente, tipo, mano, por conta de se ferrar numa parada, a gente também fecha os olhos e não consegue olhar para trás. E, tipo, você contando sua história, você contando tanto de coisa que aconteceu com você, tanto de desilusões, assim, que rolaram, esse tipo, mano, sempre com esse sentimento de gratidão. Isso é criação, mano. Isso aí vem de casa e é muito da hora. Muito da hora ver você, a pessoa que você é e esse coração, velho. Tem alguém que não gosta do Japa? Tem alguém? Você conhece alguém? Eu gostava dele sem nem conhecer ele antes, Oito. O Japa é aquele cara que você olha e fala, pô, que moleque legal, cara. Mas você conhece ele? Não, não conheço não, mas pô. É tem uns, hein? Tem uns que não gosta? Ah, sempre tem, né? É que ele dá as canetas por aí, também. Ô, Japa. Legal pra caramba. Em Barbosa, vocês ganharam o quê lá? Chegou a ganhar algum título ali? Gaúcho? Foi a Liga, não foi 2009, eu acho? Mundial? O que você ganhou lá? Mundial, 2000 e tanto? Lá, alguns títulos, ó. Fui pentacampeão gaúcho, né? Aí ganhamos a Supercopa, ganhamos a Taça Brasil, ganhamos a Liga, que foi um título lá na Arena Jaraguá. Esse título aí me marca até hoje, porque ganhar dos caras lá, Falcão, Lenísio, Ari, Cabreúva, tinha todo mundo lá, o seu Valdinho tava esse ano. Bom, foi uma coisa que inexplicável, assim, ganhar deles na casa deles, que era praticamente impossível, né? Em 2009 era sofrimento, jogar lá era... Já derrota na certa, mas a gente foi lá, ganhou. Ganhamos o Intercontinental, o Mundial contra o Inter, né? Que era a pedra no sapato dos brasileiros. A gente foi lá e conseguiu. Bom. Acho que era privilegiado, mano. A Libertadores a gente ganhou também. Ganhou nada. O Japa. Ali naquela final, eu lembro, a gente conversa sempre, eu, Careca, tem situações que a gente lembra exatamente o lugar onde a gente estava assistindo, com quem. E essa final, na época, a gente estava. Foi 2009, né? A gente estava com uns parceiros meus, a gente
gente não tinha internet em casa, né? E eu acompanhava o futsal e era de segunda-feira, então eu tinha que tomar uma Coca-Cola no boteco e pedir para colocar no Sport TV. E a gente foi assistir esse jogo aí. Esse jogo aí acho que foi o jogo que você falou, agora eu sou jogador. Porque, mano, chegar numa Arena Jaraguá contra o melhor time do país, considerado a base da seleção brasileira, você querendo ou não, ainda moleque muito novo ali, o time muito novo, você, o Sinuhe, o Jé, o Marcênio, que era uma molecada nova, né? Tinha ali uns mais experientes, mas a base mesmo, os moleques que estavam fazendo a diferença, voando baixo, era vocês. Ali foi o grande. Falou, porra, ô, sou jogador mesmo, mano. É 10 mil nego aqui, 12 mil, campeão brasileiro, campeão da liga. Foi ali? Foi, né? Foi, foi, foi. Oh, que pergunta animal essa aí, Oito. Agora você deitou na pergunta, pai. Pô, não, e pior que você tem total razão. É, são esses recortes, né? Porque até então você, pô, ganhei alguns títulos, tal. Mas estamos ali, né? Estamos, pô, tá legal, tá. Mas quando a gente ganhou lá, parecia que foi uma sensação inexplicável. Realmente, foi quando entrou. Ah, agora eu acho que agora eu sou bom. Agora, se eu ganhei dos caras lá jogando, acho que eu tenho meu valor, né? Foi Acho que eu sou realmente. jogador. Agora acho que eu sou Agora é jogador. jogador. É, jogador. Antes Pô, era da dublê, hora. né? Uma das finais mais incríveis, cara, que já teve nessa bola pesada. Uma das mais incríveis. Pô, adoro quando aparece no Instagram os cortes ali, ou vocês colocam ali os TBT, lembrando. Que a gente levou, caramba, que coisa inexplicável, uma adrenalina, o que a gente sentiu assistindo. Imagina para quem estava na arena, imagina para vocês que estavam dentro da quadra, que fizeram acontecer e foram campeão. Deve ter sido inesquecível mesmo. Porra, parabéns, Japa. Porra, tu é pica, tu é pica, tu é Eu pica. vou Você é louco. contar uma história do bastidor da final. A gente, É assim, aqui é o lugar, cara. Bastidor é teu é lugar, aqui, essas tá? É são as aqui. braba. É, então, senão não tem graça. Pô, a gente chegando na arena contra a Malve, pô, todo mundo falava, não, ali não dá, ali não tem como, ali é impossível. E a gente, como você falou, um bando de moleque com alguns experientes. Cara, eu não sei por que, daí chegando lá, aquela torcida, começamos a cantar, o campeão chegou. Assim, nunca tinha cantado isso. Foi uma coisa, sabe, coisa que acontece inexplicável. Começamos, o campeão chegou. Aí empolgou, empolgou quando viu. É, a palavra tem força. E, pô, pra cantar isso lá na Arena Jaraguá Estava foi. confiante, né? Estava na ponta do taço. É, não sei da onde, mas estava confiante. Esquecemos de Caraca, citar, tava mano. o Rodrigo Capita tava também, porra. Pô, tinha um Tava. timaço, Ah, timaço. que massa. Thiaguinho, lavou no gol. Timaço, irmão. Timaço. Não, sem sair o Golda. Flávio. Flávio Golda, Nossa, mano, o Flávio Didi, Jéssica, Noê, meu irmão Didi, Marcinho, Jardim, Leandrinho, Tostão. Marcinho, Leandrinho, Tustão. Nossa Senhora, pai amado. O Golda já vendia uns negócios pra vocês nessa época, ô Japa? Ou ainda não? Pô, cara, ele vendia tudo, mano. A molecada pedia, ele. Não, 50 conto aí, ó. Pô, Godão, que é isso, Capito? É isso Oi, mesmo, mano. Japa. Ele no finalzinho ali, eu peguei ele no Mogi. E a gente foi para um regional juntos, né? Aí a gente tava no quarto lá. E, tipo assim, ele foi comigo de carro, que a gente tinha feito um joguinho no sábado e tal. Os caras cheios de busão. Falou: você vai de busão, cara? Eu falei: vou, pô, vou nada. Vou pegar o carro e vou. Vamos comigo e vamos. Aí foi eu e Didi pro Regionais, lá em Caraguá. Aí eu passando na padaria ali e tal. Falei: beleza. Passamos na padaria lá no Itaim. Peguei ele e tal. Ele encheu de doce no carro, né, mano? Doce, salgadinho, amendoim. Aí eu pensei, né? Eu falei, o Didi vai fazer a boa pros moleques, né, mano? Caramba, o Didi é embaçado. Vai sim, E foi, pai, e foi. Deu o primeiro dia ali, ele não tirava os doces. E aí, mano, deu 10 horas, fechou o portão da escola, ninguém saía mais. Aí o Didi, dá a chave do carro aí. Ele desceu lá no carro, subiu com as caixas de chocolate, amendoim, salgadinho, bolacha. Falou, cara. Olha rapaziada, ó, só. tô vendendo aqui, ó, quem quiser e tal.
falei, Gonda. Ele falou, agora tá tudo fechado, irmão. Se quiser comer é aqui, se não, só espera amanhã de novo, café da manhã. Eu falei, não, mano, aí tinha um moleque lá, o Sinhá. O moleque tava com R$2. O moleque queria amendoim, acho que amendoim, o saco era, sei lá, 8, 10 conto que ele tava vendendo. Aí o Sinhá, tô com R$2 aqui, Gonda, e tal, não sei o quê. Aí ele, mas o saco é tanto, Sinhá. Ele, pô, mas tô com maior fome, Gude, pá. Ele falou, faz o seguinte, mano, me dá esses R$2 e pega duas mãos da amendoim aqui, vai. Juro, mano. Ah, não, cara, aí não. Entendi, mano. Eu, ele é muito visionário, bom. Gude é visionário, mano. Ele é, pô. Ô, Japa, voltando pra resenha. E depois do Intercontinental, que veio o convite do Inter? Foi. Não, mais ou menos. A gente ganhou 2012, aí eu joguei 2013 em Barbosa. Não, foi um pouco depois. Os caras do Inter tiveram que me vender para trazer o Japa, mano. É, primeiro caso, né? Foi o outro que tá lá. Como é que chegou a resenha do Inter, pai? Pô, então, cara, na época ainda acho que não tinha WhatsApp, essas coisas, né? Então era muito por internet, assim, chegou por Facebook. Aí veio o Javi Lorente, né? O amigo do 86. Aí ele. Aí ele chegou. Ah, eu sou o Javi e tal, por Facebook. E eu olhava, né? Tava na época que todo mundo queria zoar, né? Vou zoar, é o cara que tem proposta. Aí vinha os mais velhos, ficava zoando. Aí chegou por Face lá, não tinha nada no Face dele. Não, sou do Inter, tal, tá, e eu, isso aí é mentira, né? Esse vamos, não me pega. É, mas vamos acreditar, né? Tal. E daí ele, tá, você tem interesse? Eu falei, claro, né? Dele, então tá bom, então eu vou te mandar um e-mail. Aí eu pensando, será? Alguém tá me enganando. Aí ele mandou um e-mail com tudo lá do Inter. Eu falei, cara, acho que é verdade, vou ir respondendo, né? Uhum. Vai ver que é verdade. Aí foi rolando, a gente começou a se alinhar e deu certo. É, primeiro fez, depois e-mails e foi isso. Assim, caramba! Daí orgulho. Na época era orgulho. Um cara também super do bem, assim, no futsal, ele... Não, a gente quer você e tal. Aí eu perguntei pro Rudi se conhecia, ele falou, pô, sem palavras do Inter, né, em questão de... Porque teve uma época que falaram que eles estavam meio mal das pernas, né? Aí eles falam. Não, meio mal das pernas de dinheiro. Por isso que eu saí fora. Não pagavam, né? Não, no ano antes que eu tava um ano antes ali. E realmente eles estavam com um pouco de dificuldade. Tanto que quando eu saí fora, tinha dois salários para trás. E aí. Eles já tinham, a resenha que tinha lá era que o Ricardinho já estava contratado, só que precisava fazer um corte para poder chegar, para poder salvar o homem lá. E aí eu lembro que antes de ir embora, a gente foi eliminado ali da semifinal para o Pozo, e aí teve uma reunião lá, marcou uma reunião o elenco inteiro, e aí ia subindo lá para conversar com o pessoal da diretoria, um por um. E aí... Eu fui ficando por último, né, cara? E aí todo mundo descia falando assim, ah, mano, tipo, reclamando, né? Não, não, os caras tá querendo cortar o salário, meu, vai ter que diminuir. Todo mundo que subiu era essa resenha, não, cara, vai ter que diminuir. Só o rato, acho que tinha renovado 6 meses antes. Mas o resto era todo mundo, não, vai ter que diminuir e tal. E a gente, porra, achava que realmente era dificuldade, porque realmente tava atrasando o salário ali. Mas aí eu acho que aí, depois, quando você chegou, acho que não sei se teve mais problema, acho que não, né? Só no seu ano, só no teu, a Inter nunca teve nada. Pra você que eu sou azarado, na minha vez acaba a água. Te falar que não atrasou um dia lá, mano. Nunca atrasou, o Inter nunca atrasou, só uns meses que eu tava lá. É, não, aí pintou o interesse do Inter, dele falar, não, a gente tá interessado faz um tempo. E daí foi uma questão, né? Eu falei, cara, tá, será que tá atrasando, né, que... Teve esse papo, mas não tenho nenhuma reclamação. Eles foram super corretos. Comigo. Aí já... Eita. Não, lógico, né? Mas depois do final, a gente se acertou. Ah, levou um dinheirinho, né? Japa, e o que você viu de diferente quando você chega ali no Inter, porra?
considerado que a gente no Brasil, né, tinha essa visão que era o Interview, né, mano, o melhor time do planeta, porque o Barcelona tinha aquela hegemonia de 4 anos, tinha acabado, o Barça sempre teve, mas de 3 anos ali para trás, o Barça tava vindo ganhando tudo, com aqueles times dele ali, Ari, o Wilde, Torras, toda aquela rapaziada. E aí eu lembro que eu tava lá e era uma pressão muito grande, que os últimos 3, 4 anos o Barça tinha ganhado tudo. E tinha acabado com aquela hegemonia que tinha o Inter, né? E aí era, eu lembro que o discurso era que era o último ano de contrato do Velasco e o Velasco tinha que fazer o time, tinha que ganhar alguma coisa para que ele continuasse no projeto, né? Porque eu lembro que na temporada que eu tava, eles tinham contratado o Boruto, tinha pagado 90 mil euros no cartelino do Boruto, e no final da temporada ele nem colocou o Boruto para jogar. Então tinha toda essa, a gente tinha vindo o Gadeia, eu e o Boruto, e a gente, porra, não ganhamos nada. Então, como que foi depois o Inter ali? Porque depois vocês ganharam, acho que 4, 5 títulos seguidos, porra, Ricardinho, vocês jogando um fino da bola, melhor, voltou a ser o melhor time do mundo de novo. Com prioridade, conta como que foi assim esse período. Então, eu peguei uma transição mais tranquila, porque quando eu cheguei no meio da temporada de lá, eles já eram os campeões espanhóis, né? Começou a transição do Ricardinho, que o time começou a engrenar. Então facilitou, né? Porque eu cheguei, o time realmente voava. Você pegou o Velasco, para mim, cara, ele é sensacional, assim, o treinador, ele faz o time jogar, ele tinha as melhores peças, tinha, mas, cara, a maneira que a gente jogava era uma sensação, assim, que a gente ia ganhar, você entrava tão confiante da maneira, a intensidade, tanto com a bola quanto sem a bola, que eu falava, eu entrava no jogo convicto, vamos ganhar. E é até engraçado, porque o Barça tinha realmente era o melhor time, né? Os melhores jogadores, tava vindo de uma hegemonia também de Champions, de espanhol. Eu entrei nessa transição. Daí foram 5 campeonatos espanhóis seguidos, duas Champions, Copas. Era muito difícil. Eu entrava com essa sensação, sério. Falava, meu, o time tá voando. O Ricardinho, assim, era muito difícil. Tudo que ele fazia era numa velocidade absurda, assim. Isso contagiava o time de uma forma, porque você vê o craque do seu time, né, no caso, Ricardinho, daí você pensa, ah, vamos ver se ele é bom mesmo, né? Como foi falado, vamos ver se nos treinos. Cara, ele corria muito, ele corria e defendia. Isso contagiava o time, sabe? E todo mundo, quando você era um time que corria muito e tinha muita qualidade, a chance de perder era mínima, ainda com um grande treinador, cara. Então, foi uma fase, eu peguei uma transição mais tranquila, sem a pressão dos títulos, né? Porque eles já tinham ganho, mas realmente foi a equipe mais impressionante que eu joguei, disparado, assim, pela maneira de jogar, não pelos jogadores. Oi, já. O Velasco, ele tinha essa questão do 4-0 ali. Uma coisa que eu gostava muito é que ele tinha uma facilidade de deixar muito claro, tipo, a forma como ele gostava de jogar, os treinamentos dele, era tudo muito, parecia muito fácil quando ele explicava a forma como ele achava os quartetos, girava o time e tal. Realmente o Velasco foi um cara, um dos melhores treinadores que eu também trabalhei, porque você entrava na quadra ali, era tudo muito, não era muito mirabolante, era umas coisas simples, o 4-0, você sai daqui, vai para cá, porra, foi muito gostoso de trabalhar com ele. E você teve alguma resenha, tipo, de vestiário ali no Inter, porque, porra, hegemonia de 5 anos, ganhando tudo. Porra, o que que abala um grupo desse? Porra, autoconfiança, que nem você falou, uma autoconfiança lá em cima e tal.
Teve alguma resenha, ou tipo, vocês continuam? Porque o grupo não foi mudando muito, né? Durante esses 5 anos, mudou muito pouco, cara. É, não, eles realmente eles aproveitaram, né, a fase boa, a maneira que o time já jogava, iam fazendo pequenos ajustes, né? Trocava dois jogadores, mas daí quem vinha? De repente estava lá o Gadeia, sabe? Então esse ajuste era sempre para melhor. Careca. É. Segue, segue, segue. Chegava quem? Ah, Humberto e Darlan. Ah, Taf, Gadeia, Lisandro. Aí facilitava muito, né? Então, cara, e era, pô, eu não tenho o que falar, assim, foi incrível mesmo. A gente jogava, tinha essa autoconfiança. Mas um momento, assim, marcante foi a derrota do. Quando a gente foi para a primeira final de Champions, a gente perdeu pro Gaston. A nossa autoconfiança é o que eu falo, eu entrava com a certeza que ia ganhar. E ninguém esperava que a gente ia perder mesmo. Era assim, ah, já ganharam, eles estão atropelando. Semifinal a gente atropelou, o Gazprom, timaço também, mas ninguém, assim, era Inter, tinha certeza. E jogando em casa, aí perdemos. É esses recortes, assim, que dá o clique, né? Faltava essa derrota, realmente faltava para a gente botar o pé no chão e falar: não, bom. Tem outros times bons que se a gente vacilar, a gente não vai ganhar. E depois disso, aí sim que deslanchou de vez. A gente ganhou duas Champions seguidas. É, jogava sempre com uma. A gente entrava em todos os jogos impressionantes, com a mesma intensidade. Até pela qualidade e quantidade de jogadores realmente de excelência, assim. Pegou uma época que todos estavam no melhor do seu momento. Ricardinho, Rato, Gadeia, eu tava todo mundo numa idade de maturidade, de jogo, de tudo, de leitura. Então foi incrível. É difícil se repetir mesmo assim. Aí tinha o Polo, a Cardinal, Oh, porra, era um... Ortiz, Rivilhos, que agora aí tá de novo voando. Era sensacional. Borrita, você pegou o Borrita lá, né? O Enano. Não, eu só peguei contra, mano. A gente perdeu ele tava no Segovia lá na época. Aí quando eu cheguei, os caras ganhavam, foi falta pra você com esse azarado. A gente perdeu pra. Os caras fizeram. Aí jogou a Copa da Espanha lá em Alcalá, que era a casa do Inter. Você morou em Alcalá, eu acho, né? Eu morava em Alcalá. Eu Quando cheguei você em chegou. Alcalá. Então, a gente jogava lá. E aí a Copa da Espanha foi lá. E, meu, porra, festa armada. Porra, legal pra caramba. Eu tinha recém-chegado, tinha, sei lá, 3, 2 meses de casa. Aí a gente. Saiu o sorteio, a gente pegou o Segovia nas quartas. Pô, Segovia, né, cara? Sim, não pegamos nem o Barça e nem o El Pozo, que eram os clássicos. Porra, mano, Segovia, nós temos que passar do Segovia, né? Pelo amor de Deus. Aí eu lembro, porra, que a gente saiu. Eu saí no segundo quarteto, que eu nem esperava, porque tava chegando agora, e puxei de jogador. E aí fiz uma jogada, a bola sobrou pro Gadê, 1-0, porra, falei, caramba, acho que vai dar boa, hein, mano. Porra, no final tomamos um empate lá, foi pros pênaltis e perdemos nos pênaltis, mano. Gadê, perdeu o pênalti, o Gadê e o bateria. Eu falei, puta que pariu. Foram os Não, únicos pênaltis que ele, foram os únicos pênaltis que eles perderam com a camisa do Inter 8. foi o único, opa, bati no tripé aqui. A única decisão de pênalti que eles perderam na vida foi comigo. Não, e eu ainda falei, os caras falaram assim. Quem bate? Aí eu bato primeiro. Tinha acabado de chegar, né, mano? Moleque novo. Grandão. Não, eu bato primeiro. O primeiro deixa pra mim. Aí eu fui vendo quem ia bater. O Rato, bateria, HD. Eu falei, ixi, vai dar. Não tem como. Pô, era o Luiz Amado. Falei, ó, Luiz Amado, um pênaltizinho. O Luiz Amado vai ter que pegar, pelo amor de Deus. Não pegou nenhum pênalti. O HD perdeu e o bateria perdeu. Falei, sempre pegou pênalti, Luiz Amado. Na minha vida ele pegou. Essa ali não foi. Mas Oi, tudo. foi legal pra caramba. Oi, Dani. Vocês falaram de um cara aí, e eu queria voltar um pouco para falar nele, que é o treinador lá, Velasco. o Velasco. Ele treinou o time da França lá que eu tava antes, né? E os caras falavam que, tipo assim, o que ele corrige, mano, é o
a postura do corpo do cara para bater o lateral, a maneira que o cara recebe a bola para ficar mais fácil, o domínio do outro cara que vai receber, tipo, mano, é bem detalhinho assim mesmo pro 4-0 dele acontecer. E nesses pequenos detalhes, nesses ajustes assim, é que consegue as quebras de marcação, consegue a superioridade ali, né, na jogada dele, né? E tem até uma resenha que os caras falaram que o nosso back lá, o Swell, tá jogando, era nosso capitão, tá na seleção francesa agora e tal. O moleque chutava muito, só que ele queria só ficar dando passe. Aí ele chegou e falou assim: se você não der 15 chutes por jogo, você vai pagar o café da manhã pra todo mundo na segunda-feira, tá ligado? Aí o moleque, tipo, mano, todo jogo tinha que chutar 15 bolas, senão ele ia ter que pagar, levar o pão de chocolate lá pra todo mundo, tá ligado? É umas resenhas assim, que ele tem uma cara meio de marrenta, assim, né, de espanhol bravo e tal. Só que os caras falam que ele é um amor, assim, né? Os caras lá na França falavam muito bem dele. E no Final Four, quando eu joguei, o Barça tava perdendo a semifinal pro Benfica de 3-0. E ele de braço, mano, juro, ele de braço cruzado aqui, ó. Na moral, primeiro tempo inteiro, 3-0. Rochinha voando, os caras voando, mano. Ele aqui de boa. Foi pro intervalo, ele voltou de braço cruzado. Final da história, o Barça virou o jogo, ganhou, foi pra final e foi campeão da UEFA, tá ligado? Ele, tipo, realmente ele deve ser um cara extraordinário, assim, né? Tipo, como gestão de pessoas, assim, no vestiário, né, Dani? Eu queria que você falasse um pouco, aprofundasse um pouco mais nessa gestão do Velasco, assim. Eu acho que o diferencial dele é que ele realmente ele é bom nas duas partes, de gestão de jogadores. Que ele trabalha no grupo do Inter sempre tinham 12 jogadores em condições de jogar. Ele conseguia realmente ter o grupo na mão, assim. Você, claro, sempre tem as reclamações justas ou não, sempre haverão, né? Mas ele conseguia essa gestão, cara, era pontuais as reclamações, e ele é um cara que fala realmente na cara. Se ele falar o que que está acontecendo, é isso, é isso, é isso. Uma vez ele me chamou também para conversar, realmente é um papo bem direto. E ele é muito bom também nisso que você falou, ele corrige os erros, ele consegue fazer uma. Isso é uma coisa muito interessante nele. Ele consegue introduzir o jogo dele, ele faz pequenas introduções durante os treinos, aquecimentos, peladão, ele não dá peladão, ele dá os joguinhos dele de um toque de perna mala, de não sei o quê. Isso são introduções que muita gente não leva em conta. E ele consegue, dentro de qualquer treino que ele faz, introduz para fazer dentro do plano tático de jogo dele. Eu acho muito interessante. O Oito pegou ele faz muito. Ah, dois para dois, um tem que apertar, daí dobra aquela na defesa dele, que ele gosta de salto, né? Salto. Salto, salto. Salto, salto. Ele fazia um treino simples de dois para dois que o cara era obrigado a saltar. E você falava, cara, esse treino parece bobo. Fala, não, mas isso aí não dá nada. Mas chegava no jogo, você fazia. Ele daí aumentava, botava quatro pessoas, quatro contra quatro. Você fazia. Esses detalhes de jogar, o seu corpo tem que estar mais virado para cá, porque daí você passa. Você acabava fazendo. Ele tem um treino simples de aquecimento, por exemplo, paralelo, diagonal, ele fazia muito. Já para dar uma travadinha. Já aqueceu os goleiros também, pô. Ele era goleiro, né, Oito? Oito pegou correr na paralela. Voltou, Dani. Voltou. Voltou, voltou já. Tinha dado uma travada. Travou. Esse, tá, você falou, você tava falando do treino dele da paralela. Não, era simples. Era. Você pode correr na paralela ou diagonal. E o cara ficava assim, no meio de campo, na ponta, ele tinha que achar ou paralelo ou diagonal. Você não vai? Por que você está dando esse passe de direita? Aí o cara errava, o pessoal zoava. Ele, não, não, dava risada também, mas você vai fazer. Cara, chegava no final do ano, esses treinos, perna mala, que era só a perna ruim, o cara que nunca chutou de. Era canhoto, nunca chutou de direita, você via que o cara conseguia chutar.
E nisso, para o jogo dele era muito importante, porque saía em quatro linhas, abria um leque de possibilidades, e ele fazia essas pequenas introduções, que eram muito interessantes. Até na parte física, o Tite fazia, na pré-temporada, as movimentações de quatro linhas, que passa, faz a pantalha. Hoje em dia, no Brasil, é arca, né? Faz pantalha contra movimento. Eles faziam isso e chegava no jogo, saía tão natural e te convencia. No começo eu fui bem reticente, viu? Eu falava, pra que eu tô fazendo essa rotação tão curta, né? Tô tocando em início do cara, eu falava, não tem sentido. Chegava no final do ano, você fala, faz sentido total e a gente vai ganhar por esses pequenos detalhes. Foda, né, mano? Muito É, o foda, né, velho? diferencial, quando eu falei ali que às vezes ele deixava as coisas muito claras no jogo dele, com facilidade. Um exemplo, quando eu chego na Espanha, se falava que era muito difícil de jogar, porque a Espanha era um jogo muito tático e tal, e tipo, não era qualquer um que conseguia jogar. Quando chega ali com o Velasco, os treinos dele era muito repetitivo. Então ele tinha ali, juro para você, ele tinha tipo 5, 6 treinos de variante de treino, e toda semana era aqueles treinos. Então um treino que me ajudou muito, e até queria a opinião do Japa, que era uma pergunta que eu já tinha para ele, que o Japa é um cara ambidestro. E são poucos atletas que conseguem chegar nesse nível de ambidestro. Eu nunca fui um cara ambidestro, então eu fui aprendendo, treinando durante a minha carreira. E aí, quando chegou ali com quase 30, começou a coisa a ficar boa, tá ligado? Que aí a parte de treinamento e o treino do Velasco, que ele dava muito, que era o treino um toque com a perna boa e livre com a perna ruim. Tipo, era um treino que tinha pelo menos duas vezes na semana. Então, toda semana tinha esse treino, um toque com a perna boa, quando quiser com a ruim. Então, toda semana tinha, toda semana tinha. Tinha um toque, tinha o treino dele lá que era 2-1, né? Você dava dois toques, se eu desse dois toques, o Japa só pode dar um. Se o Japa pode ter Obrigado. um, eu também posso dar um. Então, e aí, um exemplo, no 4-0, sempre foi uma dificuldade que eu vi alguns treinadores meus introduzirem dentro do sistema, mas assim, sem dar o direcionamento depois do que acontece. Então, tipo, movimentou 4-0, sempre um foge, mas nunca ficou direcionado quem é que foge. E ali no jogo dele era muito claro. Então, o cara que entrava na primeira linha, tocava e infiltrava, ele não infiltrava só por infiltrar, ele esperava, e do lado que a bola entrasse depois, tipo, toquei no Japa e entrei pro meio da zona. O Japa entrou pisando. Se o Japa tocou naquela ala, eu saio para aquela ala para poder ser apoio daquele cara numa eventual pisada, se pressionado. Se ele desse do outro lado, eu entrava para aquele outro lado. A questão do salto na primeira linha foi uma coisa que eu aprendi lá na Espanha, e hoje o meu jogo sai natural. Já fazem o quê? 10, 12 anos que eu aprendi isso e levei isso pro meu jogo. Então, porra, um puta treinador, que legal que o Japa também tem essa mesma leitura aí do Velasco. E ainda tem o Barcelona, puta que pariu. É, isso que não chegou no Barça ainda, hein? Oi, Japa. Não, da hora, mano. E assim, lá também você pegou o homem, né, pai? O homem ali, acho que ele tava todo jogo com a varinha dele, né, mano? Eu peguei ele na finaleira. Que cara sangue bom, mano. O Ricardinho, que maluco sangue bom demais, velho. Nossa senhora. Pra quem não conhece ele fora de quadra é 1 milhão de vezes melhor do que ele é dentro de quadra, mano. É Uma mesmo. humildade, mano. Absurdo, absurdo, absurdo. E ele tava também no momento ali que o que ele fazia era louco. Então, o time já era muito bom. Qualquer coisa, um baixinho lá, saia correndo com a bola e começava a fazer aqueles negócios diferentes, ajudava um pouquinho, né? É o que eu falei, ele tinha uma intensidade de jogo, assim, a velocidade que ele dava o drible, que ele defendia. Era impressionante. Eu aprendi muito. Por isso, assim, eu vim de uma escola de Carlos Barbosa, que era um jogo mais posicional, de pivô, né? Driblava mais na ala, mas ia levando. Chegou no Inter, cara, eu tive que aprender a correr.
E por isso que eu falo que também, além do Ricardinho contagiando todo mundo, o Velasco foi muito importante por isso. Esses treinos de perna mala, cara, e dentro do jogo dele é o que o Oito falou. Às vezes o treinador faz, tá, treina o quatro, mas não tem tanto recurso. E agora, o que que a gente vai fazer? Os treinos deles eram, ele consegue ser voltado para você ter soluções, sabe, para o 4-0. Não Não, assim, ah, vamos jogar no 4-0. Ah, mas e aí? E ele dava começo, soluções. meio, começo, meio, fim, né, Japa? Exatamente, Mano, exatamente. da hora, velho. O Japa falou do Ricardinho, eu vi até a entrevista do menino que foi pro Barcelona agora, do Eric. Aí o Eric fala assim, pô, velho, acaba o treino assim, o cara, mano, já ganhou tudo já e tal, já provou tudo, acho que 6, 7 vezes melhor do mundo. Aí eu tô morto, eu olho para ele, ele tá fazendo salto na arquibancada, ele tá fazendo abdominal, ele tá fazendo agachamento com peso, depois do treino, tá ligado? Falou, mano, que eu vou me permitir ficar aqui parado, tá ligado? O homem tá lá fazendo bagulho, eu vou ficar aqui parado? Não, dá uma bola aí, te dá um chute, tá ligado? Só pra meter o doido. E aí, Japa, quando que você vai pro Barça, mano? Aí eu fui pro Barça, né? Depois do Inter, 4 anos e meio no Inter, apareceu a proposta do Barça. O Inter também já estava querendo fazer uma reformulação no elenco, né? O Ricardinho já estava certo que ia sair, problemas com o patrocínio, aí aquela história, né? Infelizmente, o futsal depende muito do. Depende não, muito não, né? Depende dos patrocinadores. Aí o Movistar sempre teve. A gente estava indo bem, eles foram aumentando o patrocínio. Chegou uma hora que falou: agora vamos, né? Já ganhamos tudo, é aquele negócio, né? O futsal depende dos patrocinadores. Aí estava na transição, aí apareceu o Barça para mim, né? Foi perfeito, porque na época o Inter até falou em renovação comigo, só que quando apareceu o Barça eu falei, ah, vou um novo desafio, né? Vestir essa camisa diferente. Esse desafio gostoso. E é diferente mesmo, Japa. Ah, cara, é porque assim, você é como você jogar num time de futebol, mas sendo futsal, né? A estrutura lá é impressionante, não tem assim, é difícil, não tem como comparar com nenhuma equipe de futsal. Eles usam muito do que é do clube mesmo, da estrutura de todos os esportes, né? Que eles têm eles querem manter a excelência, ser campeões da Europa em todos, né? É, no hóquei, no handebol, no feminino, vocês podem ver que eles sempre estão brigando pelos títulos. E no futsal não é diferente, assim, é realmente assim. Se os mais novos tiverem alguma dúvida entre jogar no Barça, realmente é uma experiência, não sei, é uma experiência inigualável. É só vivendo mesmo, né, Japa, para poder chegar e saber. Acho que é difícil verbalizar, né, mano? Porque todo mundo que eu falo que jogou lá, que eu troco essa ideia, fica tipo assim, mano, não dá para explicar. Aí o cara vai, faz rodeio, fala, mano, não dá para explicar, é diferente, né? E tipo, essa parada que o Oito falou quando você tava lá no Barbosa, assim, de ser jogador, ali eu me senti jogador e tal, né? É, eu acho que quando você chega no bar, você se sente assim um atleta, né, mano? Respeitado, valorizado, deve ser todos os dias, né, velho? Deve ser tipo, mano, acordar no mó barato pra ir dar um treino, né? Tipo, mano, tudo aquilo que você era menino lá, quando você era criança, que você idealizava, que você pensava que ia ser, eu acho que você deve ter vivido ali os seus 7 dias da semana durante seu período lá, né, velho? Não, é bem isso mesmo. É uma realização de um sonho, né? Eu acho que quem sabe, né? Um dia o futsal chega a esse nível de excelência, porque o Barça proporciona isso, né? Eu até falei esses tempos, eu falei com o Velasco, ele mesmo, com a experiência toda que ele tem, ele falou: você sabe como é aqui? Aqui não tem nada a ver com os outros clubes. Então, quem sabe um dia o futsal seja mais levado a sério, né? Seja bem profissional e os clubes grandes se proponham a tratá-lo como tal, né? Como merece.
Da hora, mano. Da hora. E tô entrando nessa parada, vamos entrar. A gente tem um momento aí pro nosso futsal brasileiro bem bacana que vem acontecendo, né, velho? Jogos na TV aberta agora. Teve a final do Paulista essa semana. Sábado vai ter Brasil e Dinamarca, né, velho? Como que você tá vendo esse momento do futsal agora, Dani? Pô, isso aí. O que vai ser bom para o futsal sempre é bem-vindo, né? Essa repercussão que deu na final do Paulista. É, não foi legal ganhar, né? Perdendo. Pô, final trágico. Depois a gente fala sobre isso. Mas pro futsal foi incrível. Assim, eu passar o jogo da seleção também é mais um passo. Mas eu acho que sempre fica nesse será, sabe? Nunca a gente dá aquele passo de se Certeza. afirmação. Agora vai. Sempre, pô, que Esse é legal. o ponto, esse é o ponto. Esse foi, mano, muito bem no que você falou agora, velho. Esse é o ponto. Fala mais, Dani. Fala mais do que seria isso. É porque é sempre. Fica nesse, pô, legal. É, vai, vamos criar a associação de jogadores. Pô, legal. Aí cria. Mas, cara, sempre falta alguma coisa. É impressionante. É igual agora. Ah, agora vai passar no, na Band, vamos ter horários no, um horário nobre do futsal novamente. Aí sempre fica no quase. Ah, eu não te, eu queria ter. Eu quero estudar mais sobre o assunto para ter. Ter o que falar, né? Sem estar falando besteira. Aí eu acredito que tem pessoas boas dentro do futsal que estão tentando melhorar. Isso tem em todos os lugares, mas eu também ficar falando a falácia, né? Sem saber, mas eu sempre acho que quase, né? E é isso, infelizmente. A gente sempre fica, agora vai, que legal, mas depois vem a decepção, né? É foda. É que assim, que nem a falácia, né, Oito? É a visão do atleta, né, mano? Porque, né, não acho que nem a falácia, não é o falar sem saber, assim, tipo, é o sentimento mesmo do atleta. E hoje eu, como torcedor, que eu não jogo mais também, é exatamente isso, velho. Acho que você foi muito bem no, nesse Mas ponto, né, sabe o Oito? que que é? É que assim, a gente já foi iludido tantas vezes, entendeu? A gente que tá aí como atleta e tal, Não vai já tomar. foi prometido. A gente já foi enganado tantas vezes, cara. E a gente já viu passar por tantas coisas que às vezes a gente fica meio com pouca esperança, né? A gente tem muita fé, mas a gente fica com pouca esperança. Vai aparecendo algumas pessoas que brigam pelo futsal. Você tocou ali na questão da associação, foi um passo realmente importante, eu acho que dentro da nossa modalidade. Tem pessoas ali capacitadas que estão brigando para que a gente, para que os atletas tenham um pouco mais de voz, seja ouvido. Mas aí você pega reuniões da Liga Nacional, como aconteceu agora 2 semanas atrás, onde os caras não foi nem avisar, a associação não foi nem avisada, entendeu? Então as instituições ainda não dão valor ideal, né? O valor que realmente teria que ser dado, a importância para os atletas terem um pouco mais de voz, né? Então, eu acho que tem coisa que só na pancada mesmo. Enquanto a gente também não se unir verdadeiramente, protestar de forma mais incisiva, né? Mas assim, eu sou esperançoso que tem gente trabalhando por trás aí que trabalham pelo futsal. São pouca gente, né? Muito pouca gente que trabalha pelo futsal, principalmente ex-atletas, né? Porque acho que a gente precisa de mais ex-atletas com experiência de causa trabalhando no crescimento da nossa modalidade. É, Muita acho que gente é um trabalha, conjunto de fatores. muita gente trabalha pelo futsal, mas pouca gente trabalha pelo bem comum de todos, tá ligado? Essa é a grande verdade, assim, nisso tudo, tá ligado? Tem muita gente trampando pelo futsal, muita. Mas quem é que tá trampando mesmo pro bem do atleta, né? Tipo, eu achei que você tinha até encerrado ali, por isso que eu falei. O associação mesmo, pô, tipo, eu já fui filiado da associação. Mas na época que eu tava ali, eu não sei nem se tinha 100 membros, né? Olha o tanto de atleta que tem, tá ligado? Se todo mundo tivesse na associação, a associação teria força.
Mas não adianta dois, três, quatro brigar lá, porque não vai ter força mesmo. Os caras não vão dar moral, tá ligado, Ito? Acho que essa é a parada. Acho que tem que começar mais pelos atletas, pelos se juntar, se unir, começar um movimento. E aí, a partir daí, eu acho que força, né, velho? Eu tenho uma fala do Vinícius, que o Vinícius falava, né? Cara, se eu não tô ajudando, eu não vou falar nada, tá ligado? Então, assim, eu sou um associado da associação, tá ligado? Tipo, faço a minha parte ali, porra, sou membro da associação, pago a minha mensalidade, a anualidade ali, apareço quando dá, porque eu acho que, mais do que nunca, a gente vive num país capitalista, né? Então a nossa associação ela precisa ter muito atleta para poder ter força, para poder ter recurso, para poder brigar, entendeu? Então se tem pouco atleta, não consegue acumular arrecadar recursos, sem recurso não consegue brigar. Como que vai custear uma passagem aérea lá para o diretor, para o presidente, ir lá nas reuniões e brigar e cobrar? Então acho que o primeiro passo é os atletas, né, que puderem, nem que você sendo associado já é uma mão que você está dando, entendeu? Sendo associado. Agora, a gente fala, o Japa, dessa nova, essa notícia que saiu na última semana do Campeonato Brasileiro, como que você vê isso? Assim, a gente tem muito pouca informação, nós aqui também, mas assim, num primeiro momento, o que você ouviu falar? Você tem alguma informação de bastidor para passar para a gente? Primeiro, como eu toquei no assunto da associação, eu falo por mim, eu não sou unido também, e sou jogador, eu não sou associado, assim, eu deveria estar associado, sabe? Mas também é aquela coisa, Oito, eu tenho uma experiência dentro do futsal, ninguém nunca me procurou também, pô, vamos lá, vamos ajudar, vamos se unir, sabe? Os jogadores não se unem. E eu não estou culpando quem está dirigindo, que tem total boa vontade. Eu também não procurei, sabe? Eu, falando eu também não tive maior interesse. E é um erro meu. É um erro muito grave. Eu até toquei nesse assunto por isso. Porque se nós não nos unirmos, é muito difícil. Fica muito difícil. Deixa eu começar. Vai lá, Japa. Vai lá. Oito, mas é isso aí que o Japa falou, é muito, vamos, enfim, né, mas precisa um pouco mais também, eu acho, né, vamos ver se a gente traz o Leco, cara, vamos ver se a gente não consegue trazer o Leco aqui para trocar uma ideia, para falar um pouco mais da associação, para dar o espaço nosso aqui para a associação. Acho que o Leco é um grande nome aí, eu acho que é o nome principal que a gente precisa trazer. Precisa trocar essa ideia com ele. Esclarecer um pouco o que, que ele pensa também, né? Que é um cara, porra, empresário, tem um cara, baita de um cara visionário, tá na modalidade há anos, tá quase já final de carreira praticamente, aí quase 40 anos, então o cara tem uma experiência dentro e fora de quadra enorme, que pode, é um cara que eu tenho certeza que o Leco é um cara que com certeza vai ajudar a modalidade, vai ser um dos ex-atletas que vai estar envolvido na causa, mas assim... uma coisa é um ex-atleta tipo o Zezinho da esquina, né? Tá envolvido, mas eu acho que a gente sente muita falta, eu acho, a modalidade de pessoas relevantes que teve relevância na seleção brasileira, teve moral, teve conceito. Porque se você não tem pessoas realmente importantes, você não vai ser ouvido. Então, eu acho que os grandes ídolos da nossa modalidade, as grandes referências, ela tem que estar junto na causa. Porque não adianta o Careca levantar a bandeira, o Careca e o 8.6 aqui do Galo, nada. Vocês querem falar o quê? Não, mas tem que parar com isso também, Oito. Não existe isso, não. O mesmo corre que é pro cara que ganhou tudo, é pro cara que não ganha nada, tô irmão. Não, só tô, tipo, brincando nessa situação. Mas, assim, se a gente não trazer os caras que realmente... tem força, porque realmente, às vezes, eu bato lá na porta, os caras não me ouvem, entendeu? Então, o culpado não sou eu que tô querendo ir lá ajudar, mas, porra, os caras lá não estão querendo abrir a porta. De repente, vai ali o Zezinho, que vestiu a amarelinha, que foi campeão, de repente, os caras ouvem. Então, se os caras só estão ouvindo eles,
Então, porra, eles têm que dar uma mão para nós, né? Porque se a gente não tá conseguindo unir força, só nós aqui, só os caras do interclasse. Não, é bem isso, mas é isso que eu falo. Eu tô cometendo esse erro desde que eu voltei do Brasil, sabe? Foi meio que não me procuraram, mas eu também tenho que agir, sabe? E eu sei que o meu nome tem uma certa relevância no dentro do esporte. E se a gente não se unir, fica difícil mesmo, porque fica dentro do que eu estava criticando, fica, né? Ah, quase. Nossa, legal, mas não vai. Claro, vai ter que partir muito dos jogadores, dos ex, que nem o Oito estava falando. Quem tem relevância, quem tem condições de, sabe, representar o nosso esporte, se puder ajudar, né? Quanto mais força, melhor. E é o que você falou, se não tiver poder aquisitivo na associação, não tem como agir. Porque é o que você falou, tem uma reunião lá, não tem dinheiro. Ah, vamos fazendo, não tem dinheiro. É difícil, é impossível no mundo que a gente vive, né? Totalmente. Quem chegou aqui, vocês conhecem, pô. Chegou umas visitas esquisitas aí em casa, mano. Quem chegou aí? É o Ronald e o Vinícius, pô. O Vini? Sério? Calma aí. Chega aí, Bota a É o cara Vini. aí, bota a cara, bota a cara. Cadê, rapaziada? Aí, ó, o Vinícius foi lavar a mão. Chega aí, chega aí. Tranquilo, na paz. Ô, Ronald, meu irmão, e aí? Como é que tá? Beleza? De boa? Caramba, cara. Aí, Quantos o outro anos? aí. Olha o Vanespinha. E aí, Cê é Vini? louco. E aí, Canecão, tudo Ô, bem? Vini, como é que tá, tio? Ô, 86. Esse É é 86 craque ou Wellington? também, hein? É Esse o é craque, Wellington. tudo É o oito Wellington meia, né? comum, pô. O Ô, Edmundo. Vini. Ô, Vini, rapidinho, deixa eu te falar um bagulho. A gente já vai encerrando aqui já, porque a gente viu que chegou o pessoal. Ô, Vini, não, chama o Vini aí, Japa. Tô Conta aqui. aquela resenha do teu brother de sapato, mano. Qual? Do A do sapato? Ah, sapato, a do sapato. essa aí deve ser mentira, pô. Mas vou contar. Os caras estavam. O cara tinha namorada, né? E aí ele tava lá de boa e tal. Aí pegou, saiu com a mina. E saiu com a mina normal, tá? Uma mina, outra mina, né? À noite e tal. E ele pegou e beleza, saiu, tal. Ele namorava na época. No dia seguinte, ele foi saiu para jantar com a mina dele e com a mãe da mina dele, né? E aí ele tava lá dirigindo aqui no carro, tal, normal, a mãe da mina atrás, a menina a namorada dele na frente. E aí ele tá tranquilo aqui dirigindo no carro, pegou elas. Aí do nada assim, mano, ele posta a mão assim do lado e ele vê o sapato, mano. Sente um sapato. Aí já entra em desespero aqui. Caraca, mano, sapato, mano. Fudeu, e agora o que eu faço, tal? Aí pega, tá do nada assim, abaixa o vidro, aí a galera conversando. A mina olha pro lado, a mina dele olha pro lado, ele pega o sapato e pau! Já joga pra fora. Aí dá mó alívio, né? Fala, caraca, tá que pariu, mano. O coração já disparado. Aí chega lá no restaurante, encosta no restaurante, tal, tá descendo o carro. Aí a menina vem e fala: vamos, mãe, bora. Ela: calma, pô, só tem um sapato aqui dentro, cadê o outro? Imagina a mina, você viu o sapato, né? Como é que a mina vai falar: caralho, minha mãe tá xarope, mano. Como assim? Ela desce com o sapato só. Mas Sai de casa com sapato só, mãe do cara. Tacou o sapato da sogra fora. eu queria ver o final, mano. Porque não é possível, o sapato não vai aparecer. Como é que ela desce com um sapato só? Eu fui pro médico, certeza, no dia seguinte, pra ver se tava com Alzheimer, alguma coisa. Eu vi na resenha, mano. Nossa senhora. Caramba, cara. Ô, Japa, a gente viu que chegou visita aí, mano. Pô, tinha até um vídeo aqui pra te mostrar, mano. Não, mas a gente faz, continua, grava amanhã, outro dia, mano. Finalzinho. Não, de boa, relaxa. O outro tá dando risada da resenha do sapato. Pô, muito bom, mano. Muito bom, muito bom. Tá,
Eu falei com o Vini hoje, mano. Eu falo com o Vini, toda vez que eu vejo o Vini, eu lembro dessa resenha, ele contando, mano. Ele contava pra nós a dos sapatos toda sexta. O Jô era nosso treinador lá no Mackenzie, tá ligado, Eito? Aí o Vini chegava, aí o Jô falava, quantas. Já tomava uma seis, eu falava, Vini, conta aquela de sapato de novo pra nós, vai. Aí o Vini contava. Pô, bom demais. Ô, Japa, não, de boa, mano. É, tem um vídeo aqui, eu vou soltar esse vídeo aqui agora. Né? Solta, podia, solta. Gente, vou soltar esse vídeo aqui agora pra você. E aí você dá uma olhada. Fala, rapaziada, tudo certo? Carecão, Luizão e Wellington. Não vem com esse negócio de 8-6, não. Só conheço um tal de Wellington. Na época do infantil do Goianense, era o Wellington. 8-6 pra mim é novidade. Moleque chegava muito, saia calado, totalmente diferente do que tá hoje. Bom, rapaziada, vou contar aqui duas histórias rápidas do Dan, né? Na verdade, ele que vai contar, mas a gente tem várias histórias, né? Meu irmãozão aí desde moleque, foi ele que me levou pra jogar no Goianense, pra futsal, no meu primeiro ano de pré-mirim. E, enfim, então vou contar uma história aqui. Primeiro sobre a jogada 1-3. Jogada 1-3 é basicamente a mesma coisa que o Corinthians hoje faz quando vai jogar um mata-mata, né? O treinador entra no vestiário e fala: rapaziada, é o seguinte, a gente vamos tentar ganhar o jogo, mas se não der pra ganhar, dois resultados iguais e os pênaltis, o Cassião garante lá, né? 80% a 90% de chance da gente se classificar nos pênaltis. E com o Dan, a jogada 1-3, basicamente era isso. Vamos tentar ganhar, se não der, sempre tem um 1-3 ali reservadinho que é sucesso. Então, Dan, conta pros caras aí o que, que é a jogada 1-3, de onde surgiu, conta se tinha bastante resultado ou não. E a segunda história é uma história que você vai ter que contar sério também, não dá pra mentir, hein? Quando você tirou carta. E você demorou um pouquinho mais para tirar a carta, mano. Era um braço para dirigir no início. E aí a gente foi para a praia com o Samuca, que era o irmão dele, né? Mais velho, 2 anos mais velho. A gente estava indo para a praia com uma galera. E tinha o carro do Samuca e o carro do Gui, goleiro. O carro do Gui era uma Montana. Então só cabia o Gui e cabia uma pessoa do lado, né? E aí. Pô, o Samuca virou e falou: Dan, vai dirigindo aí. E o Daniel tava tirando carta, né? A galera começou a ficar desesperada já. Pô, como assim o Daniel vai dirigir? Dan, conta essa história aí também. Conta direito, hein? Sem mentir. Como é que foi a sensação da rapaziada aí ao saber que você ia dirigir o carro? Valeu, satisfação, rapaziada. Um abraço pra vocês aí. Muito sucesso. Tamo junto. Primeiro um 3, vai, Dan. Ah, um 3 existe, né? Pega a bola, bota a bola ali na marca do pênalti e se vira, né? Os outros 3 correm lá pra frente. E seja o que Deus quiser, né? O Robinho faz muito hoje em dia, né? Pô, faz. Bota a bola aqui e se vira. Essa era a jogada especial do Goianense, pô. Tava perdendo, o coluna não tinha nem goleiro linha, era 1-3. Mas não ganhava não, principalmente do Corinthians. Difícil, mano. Os caras atropelavam, mas tá bom. E a história da Montana? Cara, a história da Montana, te falar que eu não lembro, mano. Cara, eu não lembro dessa história. Aí eu... Mas, ele tá aqui. Só, que eu tenho que contar, né, pô? Tem que contar. Eu não lembro, mas ele vai lembrar agora. Mano, eu e o Ronald ali e tal. Aí na hora que a gente vê que ele vai dirigir, mano, vai pro Guarujá, e ele era meio braço, o coração já disparou aqui. Eu falei, olhei pro Ronald, o Ronald olhou pra mim, aí eu já levantei a mão. Não, eu falei, o Samuca, dirige você aí, mano, depois do Daniel. Aí ele virou e falou, não, deixa o Daniel, pô, o Daniel vai aprendendo. Eu falei, pô, vai aprender na estrada, né, imigrantes, caralho? Aprendeu em porra. Aí ele falou, Daniel e tal. Aí eu já peguei, já chamei o Gui, falei, Gui, vou com você. Aí o Ronald virou pra mim e falou, não, pô, eu que vou com ele. Eu falei, não, por que você? Eu falei, primeiro. E aí ficou uma disputa pra ver quem ia com o Gui, porque ninguém queria ir no carro do Daniel. Aí, 7, 8, eu paro aí, mano.
Eu não lembro se foi o Ronald, se foi eu, acho que o Ronald que ganhou. E aí a gente foi no outro carro, mano, coração disparado. Uma horinha ali, senso, disparado o coração, pra ver se não ia dar nada. Resumindo, já apareceu sozinho. Não, ele chegou lá, puto, mano, o caminho inteiro ali. Vocês são muito besta, mano. Porra, vocês são muito bons, ficou puto com a gente. Lembrou agora? Cara, ele lembrou. Ô, Japa, velho, vamos agradecer ele, né, Oito? Por trocar essa ideia com a gente aí. Pô, tinha tanta coisa pra falar, velho. Acho que quando a gente falou da final do Paulista, ele deve ter ligado pros caras, não? Deixa quieto. Não, mas a gente crescente, mas foi finalzaça. Futsal, né, irmão? Acontece. Eu fui aí no Corinthians essa semana, Japa. Eu fui logo no outro dia, na segunda-feira, que eu fui pegar uma parada aí. Daí eu encontrei Edinho. E aí, ué, tipo, mano, desolado, tá ligado? Tipo, mano, o que eu vou falar, tá ligado? Na nossa mão e... Né? Difícil, né, velho? Difícil falar alguma coisa, né, velho? Acontece. Ah, eu já ganhei título assim também. Já perdi... Eu espero sempre estar nas finais, né? Pra, claro, ganhar. Mas às vezes a gente vai perdendo, não tem jeito. É o esporte, é a vida. E nesse caso foi uma, pô, final igual a gente estava comentando, final num canal aberto, domingo. Acho que, cara, pro futsal foi incrível, assim, porque a repercussão, todo mundo, o próprio Corinthians, ninguém fez nenhuma menção de reprovação, de reclamação, porque, cara, a gente jogou com um time que era invicto até então no campeonato, eles realmente têm um grande time, não tem nada que falar também, e a gente jogou lá, ganhou dos caras, empatou, o regulamento, eles fizeram a melhor campanha, foram campeões, não tem muito o que falar, a gente lutou até o final, eu até hoje não me recuperei de... assim, corpo e mente, mas a gente vai voltando, né? Porque tem o mata-mata da Liga agora e a gente tem que se reinventar, né? Eu acho que a gente mostrou nossa força, isso sim. Esse é o mais importante. Puta, Japa, obrigado, meu irmão, por ter aceitado o convite. Foi, com certeza, um esclarecimento de ideias aí. Muita gente não te conhece, vê você falando muito pouco, só uns cortezinhos de entrevista ali. Não, vamos ver o que o treinador tem para falar. É sempre assim, né? Sempre nos cortinhos curtos. E, pô, você é um ídolo da nossa modalidade, um cara vencedor que ganhou tudo aí, mano. Jogou nos principais times da nossa modalidade, do nosso país, do, porra, Espanha, Barcelona, interviu. Sua carreira é maravilhosa. Parabéns pela carreira que tu construiu. Chega no Corinthians aí agora. Jogando fino da bola, o ano passado chegou no Joinville jogando fino da bola, um cara que praticamente jogou a carreira inteira em alto nível, eu não lembro nenhuma fase ruim, o japonês tá mal. Então parabéns, obrigado pela resenha aí, foi uma satisfação imensa ter você aqui com a gente, relembrar algumas resenhas nossas aí, foi legal pra caramba. E agora, no final da live, me chega o Vinícius aí pra fechar com chave de ouro. Bom demais. E o Vini é craque demais, hein, mano? Na moral. Vini joga... joga, mano. Ele vai ficar falando, vai ficar se achando aqui. Mano, ele joga demais, mas o que ele gosta de dar carrinho também, eu vou te falar, velho. Ele dava carrinho no CDM, sem térmica, oito. Imagina, zagueirão, né? O Ronald batiu a bola também, o Ronald era boleiro, hein? Jogador mesmo, passada, meu Deus do céu. Ô Japa, pô, já que eu te trombei no Corinthians lá no Memorial, velho, tipo, mano, sem resenha mesmo, mó vontade de parar, trocar uma ideia com você, velho, porque desde a época lá da faculdade mesmo, a galera contava e falava muito de você. E é o que eu falei no começo da resenha aqui, sem te conhecer eu já gostava de você, tá ligado? Agora depois desse papo, agora de ver como você é a pessoa que você é, muito mais do que o que você faz dentro de quadra, mano, a admiração ela só aumentou mesmo, ter trocado essa ideia com você é
animal, mano, animal mesmo. Não tem mais agora só aquela resenha de vamos ver o que o treinador vai falar, né, Oito? A galera que curtiu o Japa agora vai ter um... esse japonês aí que buscaram na feira, legal pra caramba esse Japa aí. Então, mano, parabéns por tudo que você fez, parabéns por tudo que você tá fazendo ainda, né, mano? E eu tenho certeza que se vocês aí no Coringão jogar o que vocês jogaram domingo, os caras vão chegar de novo, viu, Oito? Vai voltar tatinho, os caras jogaram sem Lucas, tem umas pecinhas pra voltar ainda, rapaz. É o Corinthians, né, irmão? É o Corinthians. Ah, se deixar, ó, a gente cresceu, perdeu a final, mas estamos mais vivos do que nunca, hein? E satisfação aí, Careca, 86, obrigado. A gente pode fazer a live 2 aí, porque os caras aqui atrapalharam. Aquela visita indesejada, sabe? Pô, parece na hora errada. Não, você vai estar junto com a gente, vai aparecer mais vezes. Não, mas é satisfação, Careca. Pô, qualquer coisa é só chamar, viu? Vocês dois são de casa aí, beleza? Muito obrigado pelo convite. Tamo junto. É, mano. Isso. É. Chegou ao fim, vestiário de número, Careca. 26! É nóis. Muito obrigado. Muito obrigado por vocês que nos assistiram até o final. Se inscreve no canal, dá aquela moral, deixe seu like. Custa nada, de graça, só por estar ali, ó. Inscrito. E show. Foi. É nóis. Abraço, Careca.